Olá, eu sou Virginia, você está no canal Gina Artesanato. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Essa é a primeira vez aqui, deixa eu te pedir uma coisinha. Se inscreve aí, ative o sininho, assim você não perde seu vídeo. Nós postamos vídeos todos os dias. Deixe seu like, porque isso ajuda muito para o nosso crescimento. E não se esqueça de me seguir lá nas minhas redes sociais, que eu estarei por lá te aguardando. Hoje eu vou fazer com vocês aqui, gente, uma fogueirinha com rolinhos. Então fica aí que nós já voltamos. Roda a vinheta. Aí, pessoal, o que é que vocês acharam dessa minha ideia? Gente, isso aqui é aquele rolo de... São não, né? Porque foi um rolo que eu peguei, que vem com papel alumínio. Aí eu só consegui fazer 4, eu achei que tava pequena, queria colocar mais uma. Aí eu peguei 2 rolos de papel higiênico, enrolei mais, ele além de ficar mais grosso, ele ficou do mesmo tamanho. Acho que tá dando pra ver, né? Que aí, ó, essa cor aqui é mais clara que essa. Esse aqui é rolo de papel higiênico. Para que ele ficasse na mesma largura desse rolinho. Eu coloquei isso aqui, ó, só para dar mais um tchan. Mas você pode fazer sem isso aqui também, tá? Eu só achei que ficou legal. Esse é papel crepom, tá, gente? Aí cortei um pedacinho que eu achei que tava legal e picotei e pronto. E coloquei aqui. EVA, como todo mundo já sabe. Quem precisar do molde, arrasa nos comentários que eu deixo lá na minha página do Face. E você tira esse molde. E aqui aquela velinha que eu compro para fazer os meus trabalhinhos no Natal. E veja que ela não serve só para o Natal, ela serve para muito mais coisa. Eu super amei. Se você achar que tá a distância aqui, ó, tá muito longo, muito alta, não sei. Você pode de repente fazer com outro tipo de papel, né, de rolinho, ou pode pegar o próprio papel higiênico e enrolar mais para que ele fique mais estreitinho, que também vai ficar super legal. Eu quis fazer assim para ela ficar alta, mas você é quem fala. Ah, mais uma dica, se você quiser também pode colocar um papel celofane, aqui dentro amarelo, o vermelho e o laranja. Colocar 3 aqui, colocar a vela no meio, vai ficar super linda. Eu não tinha aqui essas 3 cores, então eu coloquei a vela pura somente nas chamas. Mas se tivesse aqui, o papel celofane aqui com essa vela no meio, ia ficar idêntico ao fogo. Então, só mais uma dica para vocês. Então, gente, deixa nos comentários também o que é que vocês acharam dessa minha ideia de hoje, que eu vou amar saber. Agora eu gostaria de agradecer a todos que ficaram comigo até esse momento. Você que vem todos os dias, deixa seu like, compartilha meus vídeos. Muito obrigada. Quem está chegando, seja bem-vindo, pessoal. Super beijo no coração de todos e até a próxima.